a todos, estamos em Parashat Shemot, Humash Novo, nossa Parashat está falando sobre o povo de Israel que ficou escravizado no Egito e sofreram tanto lá durante anos e anos, estamos sofrendo até que chegou o momento que Hashem Escolheu Moshe Rabbeinu para ser o líder do Am Israel para tirar eles do Egito. E quando Moshe Rabbeinu estava lá no deserto, de repente Hashem está aparecendo do arbusto. E fala para Moshe Rabbeinu, vai lá salvar meu povo. Vai lá salvar o Am Israel. E Moshe Rabbeinu está recusando cada vez mais recusando mas não vou conseguir estou gaguejando eles vão me perguntar perguntas. só que eu vou responder Moshe tanto recusando para Hashem nunca a gente viu alguém que usou a recusar tanto para Hashem nunca não existe na e a pergunta é por quê por que Moshe Rabenu. Estava recusando para Hashem? Hashem fala para ele: vai lá salvar o homem Israel. Até que um momento que Hashem fala para ele: olha, Aaron, seu irmão Aaron, todo mundo ele que vai falar as palavras, junto com você, ele vai ficar ainda feliz de te ver nesse momento Moshe Rabbeinu aceita. Ele aceita. Ele pergunta: "Qual é o problema? Ele não quer ficar sozinho? Se se não quer ir sozinho, chama seu irmão que vai com você. Porque a Shem precisa falar para ele que Aaron vai ser, vai ser também a pessoa que vai falar junto com Moshe Rabbeinu. Isso? porque isso? Que convenceu Moshe Rabbeinu? Então para entender isso Através do Midrash famoso. O Midrash conta. Que quando Moshe Rabbeinu. Está vendo como o povo de Israel está sofrendo. Na construção. E depois que Moshe Rabbeinu falou para Parou. Aumentou o sofrimento. Parou tirou. Nem, nem deu para eles cimento. Eles precisavam colocar coisas lá como cimento e o Midrash falava que precisava colocar os bebês lá entre os tijolos Moshe Rabbeinu estava vendo isso fala para Hashem Hashem, isso que você está fazendo? que isso Hashem? bebê? o que eles fizeram? porque você deixa uma coisa acontecer? fala Hashem, olha eu tenho minhas contas você está perguntando demais Moshe Rabbeinu não deixa, fala não, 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 não existe bebê entre os tijolos não pode ser. Você falar então, tudo bem, você quer? Vai tirar esse bebê entre os tijolos. Vamos ver o que, que vai acontecer. E nossos sábios falam que esse bebê ia ser a pessoa que fez o, o bezerro de ouro. Ele que pegou, tinha um lugar onde estava escrito, palavra sagrada, se lhe colocou dentro do fogo. Para fazer o bezerro, chamava Micha, essa pessoa, e ele mesmo, que fez o pecado de bezerro de ouro, que causou tanta confusão para o homem Israel, tantas coisas ruins, e mostrou a certeza, quando Hashem falou isso para ele, que não vale a pena de tirar esse bebê, ele sabia que de verdade não vale a pena. É a pergunta, por que, Moshe, você está tirando esse bebê? Se não vale a pena, você entende? A gente está te falando. Por que você está tirando esse bebê? Por que você está fazendo isso? A resposta, e é, nossos sábios falam que a maior, a, a característica que tinha Moshe Rabenu. E é por causa disso que ele foi líder do Amistá. Como está escrito no Passuk, vai Gdal, Moshe, vai Elechav. O que sabia fazer Moshe Rabbeinu? De sentir o sofrimento do outro. De sentir o outro quando alguém está sofrendo, estou sentindo o sofrimento dele. Isso que Moshe Rabbeinu, essa é a característica dele. Por isso que ele foi, por isso que Hashem decidiu que ele vai ser o líder da Amistad. Se é a característica dele, no momento quando ele via um... Um, um bebê do povo dele, o bebê lá que está lá embaixo dos tijolos, que está chorando, ele mesmo sentiu o sofrimento desse bebê. Ele, como se fosse como o xerabeno, está lá embaixo dos tijolos. Quando alguém está embaixo dos tijolos, não tem mais perguntas sobre o futuro, vale a pena ou não vale a pena. O xerabeno simplesmente sentiu o sofrimento do bebê e de todo o homem israel. É essa é a característica de Moshe Rabbeinu. Por isso, quando Hashem fala para ele salvar o Israel claro que Moshe Rabenu queria salvar o Ham Ele queria ir. Mas os sábios falam que tinha um irmão maior. Ele falou, eu não vou causar um sofrimento para meu irmão maior. Ele vai me ver que a Hashem me escolheu e não ele. Ele vai sofrer de jeito nenhum. Para poder avançar, nunca vou pisar sobre alguém. Nunca. Porque ele sabia sentir o sofrimento do outro. Só quando a Hashem falou para ele: Verá, Rav, Samar, bom. não se preocupa. Seu irmão vai com você e vai ficar feliz que você está com ele. Aí que Moshé Rabbeinu aceitou. Porque a característica dele. É de sentir o sofrimento do outro. Então por isso. A gente entende. Quanto é importante. De sentir o que o outro está sentindo. Conta sobre um rabino. Estados Unidos. Chamava Rav Rubashkin. Ele era. Um rabino. Que tinha. Negócios. E por causa de irregularidade de impostos. Tudo isso. Ele foi colocado na prisão. Há muitos anos. Ele tentou mandar cartas para os presidentes. Para poder tirar ele da prisão. Mas não conseguiu. Todo mundo recusou. Até que chegou o momento que, que subiu. Presidente Donald Trump. Para ser presidente dos Estados Unidos. Todo mundo falou para ele. isso é a sua última chance. Manda a carta. Sua é última chance. Vale a pena. Manda a carta. É verdade. Fez a carta com os advogados. Fez uma carta muito, muito bonita. Mandou para, para o presidente. Depois de algumas semanas. Se recebe resposta. O presidente recusou lhe tirar da prisão. A última esperança que ele tinha já foi fechada. Ele, de verdade, não sabia o que fazer. Voltou a fazer terrima, a rezar. Não tinha como fazer. Você vai aceitar o que aconteceu com ele. Depois de alguns meses, de repente, falam para ele que ele tem uma carta. Manda para ele a carta que está escrito lá que o presidente Donald Trump decidiu atirar ele da prisão. Ele não acreditou. Mas ele já recusou. Como agora não, agora não pode aceitar? O que aconteceu? Ele não estava entendendo nada. Ele simplesmente fez a mala dele e foi embora. Falou, depois a gente vai ver o que aconteceu. Depois ele pesquisou para saber. E no final falaram para ele que tem uma organização de Crianças doentes, que tem uma doença fatal, uma doença que, que não dá para curar. Essa organização está realizando o sonho de cada criança e criança. Alguém com viagem, alguém com presente, cada um o que ele está é, pedindo. Tem que chegar um, para uma criança judia, que a tá, é, é doente, falam para ele qual é o presente que você quer. Você quer viajar para onde? Você quer presente? Qual é o presente que você quer? Aí essa criança falou, eu tenho um presente que eu quero. Eu sei que tem um judeu que está agora na prisão, que tem uma família grande. Eu quero pedir do presidente dos Estados Unidos, liberar ele na, da prisão. Isso é o meu presente. Coisa incrível. Essa criança estava sofrendo dessa doença último desejo dele é o quê? Que o outro vai ser liberado da prisão. É isso o segredo. Segredo sentir cada um o outro. É verdade, tem momentos que não parece que dentro do AMISRAEL cada um sente o outro. Um está contra o outro. Mas agora, nesses momentos que a gente está vivendo agora, que está muito difícil. A gente está vendo essa coisa que cada um sente outro, cada um quer ajudar o outro. Isso é uma coisa incrível. O que, que levou? O que, que fez para isso acontecer? Por que existe isso? A resposta é a seguinte. Cada pessoa e pessoa, a tendência dele é o normal dele, o automático dele. É de se ver como uma pessoa particular, se ver os interesses dele, as coisas mais próximas dele. Isso é a primeira coisa. E depois, se dá para ajudar o outro, por que não? De vez em quando eu vou fazer isso daqui. Quando acontece, lá além, momentos difíceis, acontece que cada um, já, como se fosse através do sofrimento, a gente tira a casca. Tira essa casa que cada um quer só para ele, para o interesse dele. Cada um volta para ser um membro do Am Israel. Cada um começa a sentir o interesse de todo o Am Israel. E não pensa mais o que eu vou comer hoje, à noite, o que os outros, se os outros têm uma coisa para comer. E é isso que ele está pensando. Já não vira uma pessoa particular. Cada um vira uma pessoa do coletivo de todo mundo. E nesses momentos. Nesses momentos que virá coletivo. O que que une a gente e é Boreolam. E nesses momentos. Uma coisa incrível. Que viu vi última semana. Uma mulher de idade de 84 anos. Que foi sequestrada. E voltou. E perguntaram para ela toda a entrevista: o que, que você fez lá? O que aconteceu? Ela estava contando. Estava contando tudo o que, que ela fez. Isso é uma coisa incrível. Que no início, ela estava lá, ela estava contando. Perguntaram para ela: o que, que você fez? Falou, eu comecei a escrever. Uau, o que você escreveu lá? Você estava muito bravo contra meu primeiro-ministro de Israel. Estava bravo, bravo sobre o que aconteceu. Estava brava Aí escrevi duas páginas contra. Por que aconteceu isso? Por quê? Por quê? Porque tudo contra meu primeiro-ministro. Aí falou a pessoa que estava entrevistando ela, e cadê, cadê essas folhas? Essas folhas eu rasguei em pedaços. Pedaços pequenos que você rasgou? Você escreveu. Porque você rasgou? Falou de jeito nenhum. Não vou dar esse prazer para o terrorista ler e saber que eu sou contra meu primeiro ministro. Nesse momento tão difícil, que ela estava brava, mas ele pensou não somente sobre ela, sobre tudo a Israel. Será que o Israel é bom para ele? Que os terroristas vão saber disso que a gente está um contra o outro? Não, não vou fazer isso. No final da entrevista, perguntaram para ela: Olha, eu quero entender uma coisa. Você cresceu no kibbutz, Shomer Tzair? Você não cresceu como a pessoa tradicional que acredita, mas a entrevista inteira você não para de falar Baruch Hashem, Bezerra Hashem. O que está acontecendo aqui? O que está acontecendo? O que você está fazendo? O que você está falando isso? Ela simplesmente falou eu não sei te falar mas certeza tem alguém que está cuidando da gente. Esses momentos tão difíceis isso é o caminho para ver diversas dificuldades. Dificuldades no nosso povo nesses momentos. Em vez de desistir a gente precisa ver que isso que une a gente porque tira a casca de cada um. Cada um de uma pessoa particular, ele vira uma pessoa que faz parte de todo a Ele vira uma pessoa que olha ao outro e fala, a gente tem o mesmo Deus. A gente tem na mesma terra. A gente é o mesmo povo. Isso é isso o ponto. Quando perguntaram o Rav Israel Mirlau. Falaram, um, cadê? Onde estava a na Shoah? Como você pode continuar? Ser é rabino agora? O que está acontecendo? Você viu? Você estava lá, sobrevivente do holocausto? Você viu tudo o que fizeram para o homem israel? Como Hashem deixou de fazer uma coisa dessa? Aí o Ravi respondeu assim, eu não tenho respostas. Eu não tenho respostas para isso. Mas eu, sei, eu tenho duas possibilidades. Uma possibilidade que eu tenho de deixar toda todo religião. De ficar, talvez, me assimilando. Sair do meu povo. Totalmente acabar com a tradição que eu recebi dos meus pais. Era uma família de rabinos durante gerações e gerações. Eu posso sair. Eu estou bravo. Eu tenho todo o direito. Mas você sabe uma coisa? Eu quero saber o que quem me fez sofrer quer que eu faça. Exatamente, eu vou fazer o contrário. Ele quer mesmo que eu vou desistir, eu vou sair. Eu vou sair, desistir totalmente. Mas você acha que vou dar agora as costas para o meu povo? De jeito nenhum! A forma de ganhar. De ganhar esse inimigo cruel. É só quando eu vou continuar minha tradição. Vou continuar o Ami Israel. Eu vou casar, vou ter filhos, netos, bisnetos. Eu vou continuar a tradição. Eu vou fazer que todo o Israel vai ser perto mais que Hashem. Isso é minha vitória. Isso é minha vitória contra todos os nossos inimigos. Nesses momentos que a gente, cada um sente. Que a casca. De cada um sentido particular já caiu. Agora é o momento de se unir juntos e de sempre lembrar que a gente tem, tem somente uma terra só é nossa terra. Que a gente tem um povo só. E por que tudo isso? Precisa sentir que a gente faz parte de Hashem que Deus eterno tem uma eternidade. E não adianta todos os inimigos, nunca vão acabar com a Israel, porque Am Israel há, Shabbat Shalom.